quadro musical. De volta para resgatar os bons momentos da música nacional e internacional. A você, meu amigo, a você, minha amiga, que se inscreve nesse canal, o meu muito obrigado. Você que dedica um pouquinho da sua atenção a esse canal, mais uma vez, eu fico muito grato, eu fico muito feliz. E a você, meu amigo Kleber, Jorge Eduardo, a minha amiga Lulieta, aos amigos que participam desse canal, que sempre estão mandando sugestão, mandando uma lembrança, mandando um apoio, enfim, a cada um de vocês, o meu muito obrigado. Então, vamos nos reunir, vamos ficar no nosso computador, vamos ficar aqui sentados, vamos ficar aqui em pé, não importa, vocês que estão aí na sua casa, vocês que estão aí em casa, que estão sentados na frente do seu computador, vai acompanhar essa próxima exibição musical. E eu aqui em pé vou ficar também observando no vídeo qual foi a homenagem que a nossa produção preparou para nós escutarmos. Vamos ver como se trata. Caiu no rastro e só daí.
fica, nem dá celular, tá? Bota pra fora esse bolso, tá no salão brincando, com o palito no bolso. Nem dá celular, tá? Bota pra fora esse bolso, tá no salão brincando, com o palito no bolso. Foi ele, ai, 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 foi ele sim. Foi ele que jogou o pó em mim. Foi ele sim. Foi ele que jogou o pó em mim. Fica, fica sem guarda, bota pra fora esse bolso. Tá no salão brincando com o palito no bolso. Fica sem guarda, bota pra fora esse bolso. Tá no salão brincando com o palito no bolso. Foi ele sim. Foi ele que jogou o pó em mim. Bem, meus amigos, mais uma vez, muito obrigado. A todos vocês, um forte abraço e estaremos de volta em breve com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.